Diga, Maricotinha. Bom dia. Oh, bom dia. Bom dia, sétimo ano. Meu nome é Ronaldo Ferreira, sou seu professor de redação. Estão prontos? Bom dia! Bom dia! Bom dia! Vocês já estão com o livro 2, sétimo ano? Sim. Então vamos pegar o nosso livro 2. Livro 2. Livro 2. Tô operando, Guilherme. Livro 2, tananã. Livro 2, tananã. Vamos pegar o nosso livro 2. Livro 2, tananã. Livro 2, tananã. Livro 2, tananã. Eu não tô. Não tem problema, Isa. Quem não estiver com o livro 2 nesse momento, né, que é o caso de alguns queridos alunos meus, é só pegar o seu caderno de redação, Isabela. Pega o seu caderno de redação, acompanhe na tela com o seu professor. Está tudo bem, vamos continuar, gente, vamos acabar com o coronavírus. Vamos lá, também não estou, Bernardo. Então, Bernardo, ele quer que eu explique somente para ele, Bernardo, meu querido aluno. Caso você não esteja com o seu livro 2, você vai acompanhar com o seu professor mais bonito, que sou eu, mais cabeludo, e você vai acompanhar comigo no seu caderno de redação. Voltou, Gui, que bom. Mais alguém, mais alguma dúvida, sétimo ano? Chegou o Moto G. Não, Isabela está dizendo que não. Guilherme está dizendo que não. Lucas, I'm back. Não, não. Esse pessoal está ficando metido. Eduarda chegando agora, dormindo mais do que a cama. Wallace, quando você entrar para o Vasco, lembra de mim, hein? Vamos lá, vamos. Turma, nós estamos na página 16, tá? Página 16. Então vamos lá, ó. Quem tá sem o livro é só acompanhar comigo. Tá? Aqui, ó. Não vai doer. Tá dando para enxergar aí, Isa, Guilherme, todo mundo? A parte panorama sempre é de redação, né? Todo mundo tá lembrando. Sim, kkkk, professor, eu te amo, você é um louco. Ah. Então, olha só, turma. Vamos, nós estamos chegando à marca de sorriso maroto na live, turma! Uhul! Vamos embora. Minha live vai ter mais gente do que no Sorriso Maroto. Né? O Bruno estava lá sorteando a camisa verde. Eu vou sortear o meu jaleco azul da escola. Vamos ver quanto vai valer. Ó. KKK. É, sem dúvida os loucos sobrevivem. Uhul. Tá, então olha só, turma. Vamos voltar, que eu sei que vocês estavam loucos pela minha aula. Né, que vocês só pensam nas minhas aulas, vocês não sobrevivem sem as minhas aulas. Então, olha só. Agora é sério, vamos segurar, vamos manter a linha aí no chat. Bruno manteve sua palavra, os dois meninos passaram 1 hora e meia procurando pistas pelo campo. Aqui, gente, é um texto, né, do menino do pijama listrado. Dois meninos passaram 1 hora e meia procurando pistas pelo campo. Não sabiam ao certo o que estavam procurando, mas Bruno seguiu dizendo que um bom explorador saberia reconhecer o que procurava quando encontrasse. No entanto, eles não encontraram nada que lhe desse alguma ideia do que teria acontecido com o pai de Schumel. Estava começando a ficar escuro.
Bruno olhou para o céu e parecia que ia chover novamente. Sinto muito, Schumel, disse afinal. É uma pena que não tenhamos encontrado nenhuma pista. Schumel consentiu com a cabeça triste. Ele não estava realmente surpreso. Já não esperava encontrar nada. Mas mesmo assim, tinha sido legal trazer o amigo para ver como era o lugar onde ele morava. Acho que agora é hora de ir para casa, disse Bruno. Podemos ir junto até a cerca? Schumel abriu a boca para responder, mas bem naquele instante ouviu-se um apito alto e 10 soldados, o maior número deles que Bruno vira reunidos, não só no lugar, cercaram o setor do campo, o setor em que estavam Bruno e Schumel. O que está havendo? Sussurrou Bruno. O que vai acontecer? Isso acontece de vez em quando. Fazem as pessoas saírem para marchar, disse Schumel. Marchar? Marchar, disse Bruno, desgostoso. Não posso sair para marchar. Tenho que estar em casa a tempo de jantar hoje. Tem rosbifes, disse Schumel, pondo um dedo sobre os seus lábios. Não diga nada, senão eles ficam bravos. Bruno franziu a testa, mas ficou aliviado ao ver que todas as pessoas de pijama listrado daquela parte do campo estavam se reunindo, a maioria sendo empurrada pelos soldados, de maneira que eles, Schumel, ficaram escondidos no meio deles e não podiam ser vistos. Ele não sabia por que estavam todos tão assustados. Afinal, marchar não era tão terrível. E queria sussurrar para eles que tudo ia ficar bem, que o pai dele era o comandante e se esse era o tipo de coisa que ele queria das pessoas, então não poderia ser nada de ruim. Será que a marcha demora muito? Sussurrou ele, pois estava começando a sentir fome. Acho que não, disse Schumel. Quando as pessoas saem para marchar, eu nunca mais as vejo, mas imagino que não demore. Bruno franziu o cenho. Novamente olhou para o céu. Enquanto fazia isso, ouviu outro barulho alto. Desta vez, o som de um trovão. E nesse mesmo instante, o céu pareceu ficar mais escuro, quase negro, e a chuva caiu com força ainda maior do que pela manhã. Bruno fechou os olhos por um instante e sentiu os pingos levando-lhe o corpo. Quando tornou a abri-los, não estava de fato marchando, mas sim sendo arrastado junto com um grupo de pessoas. E tudo o que podia sentir era a lama que cobria seu corpo e o pijama grudado à pele por causa da intensidade da chuva. E ele quis muito estar de volta em casa, observando tudo aquilo à distância, sem tornar parte dos acontecimentos. Já chega, disse ele a Schumel. Desse jeito, eu vou pegar um resfriado aqui, tenho que ir para casa. Mas, enquanto ele dizia essas palavras, seus pés o levaram a um lance de degraus e, ao prosseguir marchando, percebeu que não estava mais marchando, porque estavam todos se amontoando num longo cômodo que era surpreendentemente quente e devia ter sido construído de maneira bastante segura, pois a chuva não entrava por parte alguma. Na verdade, o cômodo dava a impressão de ser absolutamente hermético. Bem, melhor agora, ele disse, contente por estar fora da tempestade, nem que fosse por alguns minutos. Acho que teremos que esperar aqui até a chuva passar, então iremos para casa. Schumel se aproximou bastante de Bruno e olhou para ele assustado. Sinto muito por não termos encontrado seu pai, disse Bruno. Tudo bem, disse Schumel. E sinto muito que não tenhamos podido brincar, mas quando você for a Berlim, é só o que faremos. E eu o apresentarei a. Puxa! Como era mesmo que eles se chamavam? Bruno se perguntou frustrado, pois eles deveriam ser os seus 3 melhores amigos para toda a vida. Mas tinha desaparecido de sua memória àquela altura. Ele não se lembrava de seus nomes nem de seus rostos. Pensando bem, ele disse, olhando para Schumel: Não importa se eu lembro ou não. Eles não são mais meus melhores amigos mesmo. Ele olhou para baixo e fez algo bastante incomum para sua personalidade. Tomou a pequena mão de Schumel e apertou-a com força entre as suas. Você é o meu melhor amigo, Schumel, disse ele. Meu melhor amigo para a vida toda. Oh, Schumel poderia ter aberto a boca para responder alguma coisa, mas Bruno não teria escutado, porque neste instante ouviu-se o alto ruído de todos os que haviam marchado para dentro, engolindo em seco, enquanto a porta da frente
foi subitamente trancada e um forte barulho metálico ecoou vindo de fora. Bruno ergueu uma sobrancelha, incapaz de compreender o sentido daquilo tudo, mas presumiu que tivesse algo a ver com a necessidade de manter a chuva longe e impedir que as pessoas ficassem resfriadas. E então o cômodo ficou escuro e, de alguma maneira, apesar do caos que seguiu, Bruno percebeu que ainda estava segurando a mão de Schummel entre as suas e nada no mundo teria convencido a soltá-la. Sem o rosto, a fisionomia, o semblante. O hermético, né? Fechado de modo que não permite a entrada e a saída de ar. Ô, gente, quem é a Moto G5 Plus? Sim, Lucas, exatamente. Muito bem. O Felipe. Felipe. Então, olha só, turma. Isabelle Bernardo, e quem mais estiver sem o livro, é só pegar o caderno, tá? E copiar a resposta no caderno. Página tal, né? No caso, eu tenho que lembrar qual é a página aqui. Página 18, livro 2. Coloque em livro 2, é a página, vou até colocar aqui no chat, porque senão vocês podem se confundir. Como eu gosto que coloca no caderno, para não ficarem perdidos, né, gente? Vocês vão colocar, ó, livro 2, página 18. Aí vocês vão colocar 1, tá vendo como que é, Bernardo? Turma, vocês estão vendo no chat como que se coloca? Então, olha só. Não é exatamente assim, né? Para a gente poder ficar organizado e na hora de nós checarmos as nossas considerações, as nossas anotações, nós não ficarmos perdidos, né, turma? Porque não adianta também, tem hora, a gente copiar e não saber o que a gente está copiando, né? Aí é complicado. Número 1. Os dois garotos passaram uma hora e meia explorando o local em busca de pistas sobre o pai de Schummel. Diante do insucesso da missão, insucesso quer dizer que não teve sucesso, Schummel se mostrou entristecido, mas não estava surpreso. Por quê? Então tá aqui, né? Schummel já havia perdido a esperança de encontrar o pai. Essa é a resposta. Vamos colocar a resposta aí, turma. No caso, Bernardo e Isabela, né? Número 1, letra A. Está todo mundo enxergando aqui na tela, gente? Sim, estou enxergando. Gente, quem é que está gritando aí? Posso ir para B, turma? Cadê o joinha aqui na tela do computador, da minha tela? Sim, Helena, sim. Vitor Ferraz, sim. Luca Matos, sim. Olha quantos joinhas. Isso aí, a nossa live é do joinha. Nossa live é do joinha. Nossa live é do joinha. Então, vamos voltar. Para o joinha. Letra B. Apesar de estar triste por não encontrar seu pai, Schummel teve uma satisfação com a missão. Explique o motivo dessa satisfação. Quer dizer, ele não encontrou o pai, né? Mas, caramba, eu fui procurar. Não encontrei o meu pai. Mas aí, em contrapartida, gente. Ele se sentia satisfeito de ter trazido o amigo Bruno, né?
para ver como era o lugar onde morava. Então, quer dizer, eu estou sem o pai, mas aí pelo menos o meu amigo está ali, né? Eu estou trocando ideia com o meu amigo. Então, já é uma forma de. É uma forma de eu não. Daquilo não ser tão. Na verdade, não é aquilo ser tão. Na verdade, é aquilo ser menos doloroso, né? É, não sei Alguém muito gostaria de responder, turma? Então, tá aqui, gente. Schumel se sentia satisfeito por ter trazido o amigo Bruno para ver como era o lugar onde morava. Todo mundo achou a B? Posso ir para o número 2, turma? Então, já posso ir para o 2, né? Então, olha só, vamos para o número 2. As situações apresentadas no romance O Menino do Pijama Listrado. Ué, não pode ir para o 2 ainda, Ana Carolina? Ana Carolina, não pode ir para o 2? Ana Carolina. Aqui no caso é a 2, Lucas, que você está respondendo? Isso aí, Lucas. Nossa, Ana, vamos um pouco rápido aí, né, minha filha? Porque, ó, só isso aqui, você não está conseguindo copiar em 2 minutos, Jesus. Já, Ana? Desativa o microfone aí e fala comigo, Ana. Sim ou não? Já foi. Então vamos para dois. As situações apresentadas no romance O Menino do Pijama Listrado permitem inferir que a história narrada acontece em um contexto que representa o período histórico da Segunda Guerra Mundial, um conflito que envolveu muitos países e ocorreu entre 1939 e 1945. Leia as informações a seguir sobre esse período. Quem gostaria de ler para mim? Eu. Então vamos lá, leia para mim, por favor. Durante a Segunda Guerra Mundial, os campos de concentração eram instalações mantidas pelo exército alemão e utilizadas para aprisionar pessoas consideradas inimigas da sociedade alemã pelo partido que estava no poder. Presas, as pessoas eram obrigadas a realizar trabalhos pesados e acabavam muitas vezes por serem mortas em câmaras de gás. Ok. No texto que você leu, Schumel aparentemente estava em um campo de concentração onde o pai de Bruno trabalhava como comandante. Transcreva a passagem do texto 3 em que se encontra informação sobre o pai de Bruno. Lucas, aquela resposta que você colocou no chat. Essa resposta aqui é do número 2, Lucas. Lucas, eu estou falando com você, meu filho. Professor, o Lucas escreveu aí que era só um, ele só estava acrescentando. Ah, no caso da letra B, né? É, acho que é. Então, aqui agora nós vamos ter que retirar do texto, né? Então, essa parte aqui, ó, nós temos que abrir aspas.
que nós estamos retirando do texto. Por que que está entre reticências, turma? Porque está no meio de um texto, né? É uma ideia que já está no meio, que não está no início. Então, é por isso que a gente tem que colocar reticências, tá? Então, é a letra A, essa questão que nós temos que copiar. Está dando para todo mundo copiar daí? E queria sussurrar para eles que tudo ia ficar bem, que o pai dele era o comandante, e se esse era o tipo de coisa que ele queria das pessoas, então não poderia ser nada de ruim. Posso, turma? Então posso, né? Então tá, então vamos lá. De acordo com as ações dos garotos, você acha que eles faziam ideia dos riscos aos quais estavam se expondo? Não. Não, né? O Bruno não fazia, pá. O Bruno não fazia ideia, né? Já o Schumel, até ele conhecia a realidade do campo, só que ele não tinha consciência de que as pessoas eram assassinadas. Ele sabia, o Schumel sabia que era uma guerra, mas ele não sabia que as pessoas eram assassinadas. Então, não, né? Eles não faziam ideia. Então, não. Basta em colocar não, gente. Ó, vocês podem copiar até aqui, concentração. Ó, tá dizendo aqui, né, que além disso, ele trabalhava, como o pai do Bruno trabalhava como comandante daquele campo, o próprio Bruno acreditava que aquilo era um lugar bom de se estar. Olha isso, gente, na guerra. É a questão da informação, né, gente? Da falta... Caramba, uma criança, né? Você pega uma criança de 4 anos, sei lá. Ela até deve estar ouvindo falar sobre essa questão do coronavírus. Mas será que uma criança vai identificar a própria questão dos sintomas, da doença? Né? A criança vai querer sair. Se você não estiver ali falando, fica em casa, ela vai sair. Esses dias eu estava vendo uma notícia, né? Que a criança estava sendo infectada. A criança foi... contraiu o vírus e estava brincando com as outras crianças, ou seja, as outras crianças podem estar com o vírus também, né? Como é que a criança vai saber, né? Mas afasta, Itália. Posso ir para a próxima, turma? Não, de jeito nenhum, Lucas. Turma, eu posso ir para a próxima? Então tá.
Então, já passo para a próxima, né? Então, tá bom. Leia o trecho a seguir. Eu preciso de dois voluntários. Quem pode ser? Quem é eu? Guilherme? Então tá, Guilherme, quem mais? Quem vai ser o outro? Não tá pedindo. Guilherme e Helena, né? Então vamos lá. Posso começar? Pode. Será que a Marte demora muito? Sussurrou ele, pois estava começando a sentir fome. Acho que não, disse Schumel. Quando as pessoas saem para marchar, eu nunca mais as vejo. Mas imagino que não demore. Olha isso, gente. Quando as pessoas saem para marchar, eu nunca mais as vejo, né? Ele não entende por que que ele não vê mais. Por que que ele não vê mais? Porque elas morrem, né, na guerra. Elas morrem lutando. Considerando a fala de Schumel, o lugar onde estavam, e o contexto histórico do texto, o que acontecia às pessoas que... Ah, acabou que eu dei a resposta, né? As pessoas que saíam para marchar e não eram mais vistas. Justifique sua resposta. Vamos lá, gente. As pessoas... Começa daqui, ó. Estão vendo onde está o meu cursor? Estão vendo aí? Então vocês começam daí, com letra maiúscula que está no início de frase. As pessoas que sumiam. Provavelmente. Eram mortas. Considerando que estavam em um campo de concentração. Ponto. Posso continuar, turma? Posso para a próxima, turma? Ó, cadê o joinha aqui na tela, gente, para eu saber? Então tá. De certa forma, o aspecto do céu. Calma aí, quem é que está falando? É porque esses quadradinhos, gente, não aparecem para mim, então eu não sei o que vocês estão falando. De certa forma, o aspecto do céu e a presença da chuva estão relacionadas ao enredo e às suas personagens. Todo mundo lembra o que é enredo, né? É sobre o que é a história, a narrativa. Analise de que forma esses elementos meteorológicos se unem para reforçar ou mesmo para antecipar aquilo que ocorre a Bruno e a Schumel. Turma, aqui a gente vai precisar copiar, né? Então, olha só, o dia que a narrativa acontece, se inicia com chuva. Então, a gente pode colocar assim, ó, inicia-se com chuva. A gente já pode, eu vou colocar no chat. A gente pode colocar assim, inicia-se
Opa. A gente já pode começar assim, ó. Tá no chat, estão vendo, turma? Inicia-se com chuva. Agora, à tarde, vírgula. A gente pode colocar aqui, calma aí. À tarde, a chuva parecia ter cessado. Ok, Guilherme. Aí agora, gente, à medida que Bruno passa mais tempo dentro do campo, o céu vai escurecendo. Ok. Então vamos lá, turma. Sobre os fatos finais do texto, leia as afirmativas V para a verdadeira e F para as falsas. O incômodo causado pela chuva foi tão grande que Bruno nem se preocupou com as pessoas que marchavam, mesmo com o Schummel, quando se imaginou de volta à casa. Falso. Bruno decepciona-se após ver a realidade do campo onde o amigo mora. Verdadeiro. Tentando fugir da chuva, Bruno e Schummel abrigaram-se em um galpão quente bem fechado. Falso. No galpão, Bruno se dá conta de que Schummel é de fato seu melhor amigo e aperta-lhe a mão. Verdadeiro. Só depois que a grande porta foi subitamente trancada, Bruno compreendeu a situação e mesmo assim decidiu continuar segurando a mão de Schummel. Falso. Número 6. Observe a seguir a capa do romance do qual fazem parte os textos que você leu. Ó. Além do título, que informações são apresentadas na capa do livro? Então, ó, gente, John Boyne, que é o nome do autor, no caso, a própria editora, o nome da editora. Porque esse livro é traduzido. Então, vai ter uma editora responsável pela edição, tá? Então, vamos lá. O nome do autor da obra e a editora responsável pela edição brasileira do livro. Por exemplo, gente, na Argentina vai ter tradução desse livro, na Inglaterra,
na Austrália, né, na China, então é diferente. Ó, vamos lá, gente. De que forma o título do livro e a parte visual da capa está relacionada ao enredo do romance? Vamos lá. Então, a parte visual da capa remete ao pijama que Schumel que Schumel sempre está usando. Tá aqui, tá, gente? Essa eu acho que é a 5B, né? É a 5, não é? Não, 5B, eu coloquei aqui, ó. Ah, é a 6. Ah, sim, é a 6. Então é a 6B. Obrigado, gente. Tá no chat, tá? Vamos lá, o tempo do professor de vocês já está acabando. Professor, na verdade, eu acho que a aula já vai encerrar. É. Obrigado, meu amor. Após ler os dois trechos do romance, marque as características que podem ser atribuídas a esse gênero textual. É uma narrativa longa, mais extensa do que um conto que pode ser dividido em capítulos. Vou marcar. Apresenta uma história fictícia que pode ou não ser inspirada em histórias reais. Também é para marcar. Trata-se de uma história comovente narrada na forma de versos, como os poemas? Não. D. Em geral, apresenta personagens, tempo, espaço e enredo, como os demais textos narrativos? Sim, né, gente? Porque está contando uma história narrativa. Essa narrativa terão esses elementos. É. É normalmente escrita em uma linguagem muito rebuscada e de difícil compreensão? Não, a linguagem é simples, né? Então é para marcar A, B e D de dado. Número 8. O romance O Menino de Pijama Listrado foi adaptado para o cinema. Observe a imagem a seguir, retirada de uma das cenas do filme. Estão vendo, né, turma? Explique como essa imagem ilustra as diferenças e semelhanças entre Bruno e Schumel. Então, olha só, gente, as vestimentas dos dois meninos, né? Vamos interagir lá no grupo. Essa é a 8, né? No chat. As vestimentas dos dois meninos. O corte do cabelo. A presença dos objetos apenas de um lado da cerca, né? Quer dizer, um pode brincar, o outro não.